Nossa. Vocês vão ver o pior suporte, o pior player de CS Gold do mundo. Eu era bom nos outros CS, agora eu sou uma porcaria. Bom, meu time aqui vai carregar, vamos apresentar eles aí, ó. Witch Hunters. Alan, Chewie. Como você ousa me matar? Bom, Chewie é nome de Steven, Windows. Ah, não sei qual é o nome dele, mas é um amigo do amigo. E por fim, nós temos Andrezinho. Sei lá quem é ele, é um random que aparece no meio da partida. Bom, vamos começar logo esse jogo aqui. E pra falar nisso, o fone tá preso. Pronto. Mais 500 metros de cabo. Ou não, tá preso ainda. Ah. Vou ver. Vocês vão ver como eu sou noob, como eu sou terrível. Esse CS, porque nos outros CS eu lembro que era Desert Eagle, vocês... uma arma muito foda, agora é uma... é, mais ou menos, mais ou menos. Nada. Smocaram o meio. Tem troca aqui na... Eu tô indo. Tem três ali. E o bomb tá aqui perto de mim. Tá no... na empilhadeira. Como eu disse, eu sou muito ruim, galera. Eu sei que eu pareço bom, mas eu sou um horrível. Round 2. Eu deveria ter comprado. Eu comprei arma errada, não deveria ter comprado tudo isso. Deve ter pego uma MP7. A MP7 tá tão melhor que a P90, pra ser sincero, do que a Bison, qualquer outra SMG. Ela era pra ser equivalente a MPC. É B. É B. Fire in the hole. Throwing flashbang. Como eu disse, sou meio ruim. Vocês viram que eu perdi uma feia lá. Bom, isso. Só pra dizer, Steven, o Witch Hunter, eles inverteram as contas lá, então... tudo uma bosta.
Errei. Flashbang. Throwing fire. Incendiary. Voltaram. Eu vou pra B, eu vou pra B. Deploying flashbang. Grenade out. Throwing a grenade. É, tá no bombe já, amarelo. Avança. Deploying flashbang. Ele não sabe que eu tô gravando. Defusing. Minha câmera tá bem em cima dos quadradinhos. Eu não sei quantos inimigos estão sobrando na tela. Tem AWP no meio. Estourou duto, estourou duto. Eu vou ficar bem. Estourou duto, eu vou ficar bem. Vai, tá beleza. Fire in the hole. Cuidado, Costa. Tá rua. Onde tá o C4? Tá no ar, tá no ar. Tá dentro do bomb, né? Laying down smoke. Quem quer help? Quem quer help? Beleza. Putz, você dropou, não vi. Let's move out. Flashbang. Duto. Throwing fire. Duto, duto, duto. Perdi feio. Throwing flashbang. Incendiary out. Steven joga muito bem. Viu? Headshot. 5-0 é hora deles começarem a virar. Sempre assim. 5-0 ou 6-0 é a hora que o ponto começa a virar. É uma maldição. É a mesma coisa que você tentar jogar duas vezes o mesmo mapa. É horrível. A primeira vez você vai jogar muito bem, vai fazer tudo bonitinho. Na segunda, esquece. Outro time, outras regras. Outro time inimigo. Aí eu começo a jogar ruim. Tem dois aqui no B. Dois. Grenade out. B, vai B, amarelo. Deploying flashbang. Tem outro, tem dois. Ah. Tem outro lá no fundo, no tóxico. Acho que agora recuaram, né? Recuou? Peguei. Tá
Tá, eu vou pra. Eu vou pra. Ah não, C4 tá. Não, C4 tá bom. Tem meio. Tá indo aí, amarelo. Duto. Entrou pra B. Eu tô em primeiro, mas eu jogo muito mal. Acredite. Só tô tendo muita sorte. Uma vez eu e o Stephen, há muito tempo, a gente chegou no rank antes do... Ele chegou antes do Global Elite e eu cheguei 2 antes do Global Elite. Não consegui passar daquilo. Aí a gente começou a jogar Blade Soul e... GG! O C4 tava aqui. Tá no tóxico. Deixa os meus parceiros pegar pelas costas. Tô sem granada, deveria ter guardado aquela flash. Tava virando lá. Tá aqui o C4. Tá meio aí, vou pegar seu perigo. Aqui. Calma, ele não pegou o C4. Eu acho. Tá até. Tá subindo o garagem. Eles ainda não sabem, daqui a pouco eu falo que eu... Tem que entrar bem. Putz, não tem. Daqui a pouco eu falo que... Eu tô filmando, eles não sabem. Eu... Primeiro vídeo. Eu queria que todo mundo filmasse, conversasse. E também colocasse o Skype ali pra eu passar. Tem meio. Vai meio, Amara. Tem indo pra garagem. Tenta pegar costas. Tem um meio e outro na garagem. Menos 72 na garagem. Como eu disse, eu não consigo ver os quadradinhos. Quem tá vivo, quem tá morto? Costas! Eu tenho uma boa noção de jogo, muitas vezes assim, mas... Ah, como posso explicar? Às vezes eu não jogo bem, eu não sei. Às vezes se você vier fazendo umas coisas lindas, tem hora que você vai escortar 1/20.
Não porque eu não tô sendo carregado, mas. Porque simplesmente eu deixei de jogar bem. Compra alguma coisa pra mim, por favor. Ah, op não. Da onde eu tô é ruim. Valeu. Eu também costumo jogar bem de AWP no CS 1.6, no CS Source, mas aqui tô ouvindo muito passo. Flashbang. Tem duto, duto, duto. Boa, boa, boa. B. Acho que vocês viram um pequeno lag agora. Eu Tava notei também na ruim indo stream. lá. C4 tava com eles. Pra mim tava normal, mas na stream ficou zoado por causa da smoke. Deploying flashbang. Ah, não aparece. Não parece que tem algum grave que ocorreu no mesmo tempo. Deve ter sido alguma coisa na streaming mesmo. Tem dois. Hoje esse Stephen joga muito bem. Apesar de não ter pego o segundo. Esse cara morreu cagando na bomba. Cada um morre fazendo o que quiser. Dropa de novo, por favor. Foi mal. Valeu, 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 já tem. Como vocês podem ver, eu compro bastante granada e eu acabo sem dinheiro. Mas. Fazendo meu trabalho aqui. Tá 7-2. Duas smoke aqui. C4, C4. Acho que tem dentro do bombe, cuidado, hein. Como eu disse, eu jogo muito mal, mas hoje eu tô jogando muito bem. Ah, não! O que que eu fiz? Oh, Deus, eu joguei minha arma fora. Comprar uma fama pra não ficar sugando o time. Odeio pedir arma. Odeio mesmo. Eu pedi duas vezes, mas é porque hoje eu tô mais ou menos. Incendiary. Laying down smoke. Throwing fire. Throwing flashbang. Tenho mais um B, tenho mais um B. Tá no tóxico, escondido. Outra coisa que vocês não devem saber sobre mim, eu gostava das skills. Das skins, perdão, das skins originais do jogo. Tipo, você podia modificar a ponto de colocar uma bala em cima do seu dedo e disparar contra o inimigo, era muito louco. Mas agora essas skins como essa aqui, por exemplo, eu não sou muito chegada. Não vejo muito sentido em pagar tão caro por um PNG ou um TGA, que são os formatos geralmente dessas skins, por um arquivo, sendo que antigamente tinha coisa muito mais legal. É a Sendo que antigamente era uma coisa muito mais legal, muito mais criativa. Armas, por exemplo, que. Tipo assim, transformavam a M249 em minigun. Era muito mais legal do que simplesmente ter uma textura em cima da arma. Não digo que seja feia ou que não valha o valor ou da obra da pessoa que fez, mas.
Vamos ser sincero, tem... era muito mais legal no... antigamente. Realmente, eu vou ter que verificar isso depois. Parece que aqui na streaming... na streaming não, na gravação... tem algum probleminha. Dá um tipo de delay. Bom, vou verificar isso depois. O jogo roda perfeitamente em 60 FPS pra mim, mas... acho que no vídeo pra vocês, pessoal, vai ficar um pouquinho zoado quando chegar nas smoke. Como pode ver? Let's go, people! 60 FPS. Geralmente eu limito o FPS, eu não gosto de passar disso, porque senão tem que ativar V-Sync, tem que ativar um monte de porcaria. Meu monitor não comporta 60 MHz. Não que isso signifique com FPS, o limite de FPS, mas... CS é bom travado. Ixi. Calma, eu vou pegar o cara lá de cima. Ele desceu, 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 desceu. Incendiary out. Azul. Grenade out. C4 azul. Só marcar azul e o garagem. Isso explica aquele cara esquisito que eu vi. Calma, ele vai ter que passar por aqui. Eu não vejo nem quanto tempo falta. Tá campando naquela caixa da rua, né? Ah, não vou correr atrás não, mano. Só marca. Ouvi passo, deve ser garagem. Ou porta azul já. Foi mal, chefe. Hoje eu tenho que pegar todos os MVP possível. Toca. Lock and load. De tentar ficar. Laying down smoke. Throwing fire. Meio, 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 meio. Vai lá, verde, vou ficar dentro do bomb. Flashbang. Recebeu. Eu também tô achando. Tão meio aí, né? Acho que meio tão vindo lá, morri no galpão. Mano, eu vou ficar B, velho. Passou CT. Peguei. Foi mal. Bomb has been planted. Deploying flashbang. Flashbang. Fundo. Grenade out. Eu não sei porquê, mas agora parece que a streaming começou a zoar. É streaming não, é o vídeo. Ele consegue dropar aí alguma coisa? Ixi, quem pediu? O amarelo. Valeu. Não comprei defuse, mas vamos lá.
granada. Xadrez, menos 80. Só mete bala nessa porta de metal, acho que você mata. Menos 80. Último menos 100. Tem um B. Estão rushando esse smoke. Tem mais um xadrez. Último xadrez. Não, não, tem dois. Eu não julgo arma. Não adianta falar, ai, pegou o TagTag, ai, pegou o Free 90. Mano, se existe arma atômica, existe faquinha, é a mesma coisa. Arma é arma, mata, mata. Só porque você não aguenta a arminha, não quer dizer que... Tipo assim, se você jogar um míssil em mim, e eu sobreviver, é a mesma coisa. Que você me dá uma facada e eu viver, entendeu? Então, não muda nada. Eu uso a arma que tiver na minha mão. Então não adianta vir pra mim falar que... Não existe arma que não pode. Quem pôs essa regra? Deus criou os homens e Samuel Colt que os tornou iguais. Frase de poder. Vamos onde, Albe? Vamos ao meio aqui. Direita. Só olhar o bomba aqui. Vou plantar. Plantei aberto. Na garagem, eu acho. Eu também acho. Ah não, tá a rua, tá meio. Puxou a Toyota. Como viram? Comecei a jogar mal. O Chip tá me alcançando nos seus MVPs. Ele adora roubar meus MVPs. Brincadeira. Chip é gente boa. Eu juro pra você que eu ia apertar B pra comprar um defuse. Vai a todo mundo, vai a todo mundo, eu só seguro o rush aqui. Dito e feito, tem rush. Activating the bomb. Sempre bom pegar uma pistola menor. Apesar... Tem mais um na B. Apesar de que ele pegou a minha Galil, tá indo aí, o roxo. Oh. Eu nem lembro o que eu tava falando, mas... Enfim, vamos seguir a vida.
Então pega aí, pega aí. Eu vou ficar com ele. Eu gostaria de estar gravando com o Shadowplay, que é bem melhor do que esse programa OBS. Em termos de qualidade, é muito superior. Mas infelizmente, em termos de customização. Em termos de customização, como eu disse. Eu peguei o fundo aqui. Tem outro ali. Terceiro eco, né? Tem um de P90. Então ele vai rushar. Mas ele tá menos 81. Não era esse. Tá em outro rua. Outro, é o último. Tá na empilhadeira agora. Tá morto. Tô morto. Olha lá, o Steven está com 6 MVP, eu também tô com 6 MVP. Ele, no 90% dos jogos, ele tá sempre em primeiro lugar, com mais MVP. Essa é a primeira vez que eu tô gravando CS. CS jogando, né? Ixi, puxou meio. Foi só um. Então, essa é a primeira vez que eu tô jogando CS, gravando, falando, jogando mesmo. E jogando pra valer um competitivo, que geralmente eu gosto muito mais de zumbi assim pra filmar, acho muito mais da hora. Matar o pato gigante. Cadê o pato? Bom. Então. Então, pela primeira vez, eu tava primeiro, vencendo meu time. Geralmente, não, isso não acontece, que é um milagre. Bom, eu fico bem feliz com isso. Tá. Cuidado que eles estão rushando o meio, hein. Vou dar pé. Pega ele. Garagem tem. Putz, ele rushou o porta azul, mano. Eu não vi, foi mal. Tem mais um aqui na garagem. Tinha, pelo menos, né? Não sei. Aguenta aí. Puta, tá fazendo bomba mal. Não sabia. Tá lá naquele cantinho do bomb. Não dá tempo. Talvez se ele tivesse trocado aqui. Mas tá valendo. Estamos na vantagem de 15 assim. Dá pra empatar. Só esperar um pouco, mano. Eles estão rushando.
Especialmente meio e... IA. Nossa, vamos ver o replay disso. Bom, esse foi o episódio, eu terminei de uma forma muito linda. Nem eu esperava aquilo, juro pra vocês. Então, valeu galera, se vocês gostaram do jogo, assina o meu canal, eu faço vídeo em português e inglês, então não estranha se eu começar a falar inglês, falar um pouquinho de japonês, então beleza, então clica no subscribe e fui! Se eu falar que eu filmei a partida, vocês acreditam?